Outra, se o cara entra, outra coisa que eu tenho que fazer, ó, o gancho por dentro, eu vou canguear ele, que chama canguear, e a mão na cabeça. Essa canga e essa mão na cabeça eu vou pressionar ela pra baixo. Aqui eu tenho um par de vaca, armlock, eu prefiro bata primeiro. In this technique, as the attacker comes in, move to the side. The left hand catches the attacker's neck and the right hand catches the arm. Take down and immediately attack to the eyes.